gatinhas! Olá, gatinhos! Tudo bem com vocês? Espero que sim! Gente, hoje eu estou aqui na casa da Isa ainda. E aqui, gente, eu tô na casinha, morando aqui. Namorando, tá, gente? Na brincadeira que eu e a Isa tava brincando. Aí ali tem a piscina, lá tem a casa, atrás da casa tem mais. Então, isso aqui, ó. E na casinha também. E a Isa, ela tá, tipo, na brincadeira, ela tá morando nesse corredor aqui, ó. Lá na brincadeira, ela tá morando ali. Tá, se vocês quiserem deixar muito like, eu vou mostrar a casa como que tá pra vocês aqui, tá? Ó, esse daqui, uma cadeira, aqui é onde eu tô dormindo na brincadeira. Ali tem os brinquedinhos da minha filha. Aqui tem um carrinho. Aqui é a mesinha onde eu trabalho, que tem uma bolsa aleatória, um computador, brush pens e marca-texto, canetas aleatórias e um carregador. Aí um telefone e um slime que eu vou mostrar pra vocês. Esse aqui é um mordedorzinho muito fofo. Essa daqui é a Minnie. E essa daqui é a bebichinha que ela tá dormindo, gente. Ela é muito fofa. Se vocês quiserem, eu mostro a casa da Isa depois pra vocês. Aí aqui tem o trocador. Aqui tem as coisas de penteadeira e tal. E essa aqui é a roupinha, lá não tem nada. Eu vou aqui posicionar a câmera. Gente, não vai aparecer muito pra vocês. Mas quer se inscrever no canal, deixar o like nesse vídeo. Não ligue se o celular cair, tá? Tira aqui ela. Então vamos começar com o flip. Ela tá fazendo flip, gente. Eu vou mostrar bem rapidinho pra vocês. Clique. Tá fazendo clique. E bolha ela não tá, porque eu e a Isa tava passando pasta de dente nela. E daí ela não ficou. E daí Bobopops ela também não faz, ó. E é só, gente. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Um beijo. Tchau!